Campeonato Paranaense já está paralisado há mais de 100 dias por conta da pandemia da Covid-19. A gente ainda não tem uma data precisa de quando vai retornar a competição. O que a gente já sabe é que, muito provavelmente, o Campeonato Brasileiro da Série A retorna no dia 9 de agosto. Mas vamos voltar no tempo, mais de um século, para a gente entender um pouco mais como que foi a paralisação do mesmo futebol em 1918 por conta da pandemia da gripe espanhola. E por isso eu tenho um convidado que é o Eduardo Santos Costa. Ele é historiador e membro também do Stadium, um grupo de estudos de história do esporte e das práticas lúdicas. Também escreve lá no site Ludopédio, inclusive é um site muito bacana que está contando a história não apenas de Curitiba, mas também ali de outras cidades durante a gripe espanhola, como que foi toda essa suspensão e também a cobertura da imprensa durante a gripe espanhola. Eduardo, muito obrigado pela entrevista e queria que você contasse para a gente como que foi a paralisação em Curitiba do esporte e também um pouquinho da cobertura da imprensa. Obrigado. Bom, boa tarde. Boa tarde, Pedro. Boa tarde, todo mundo que está escutando. Primeiro, então, a pesquisa ela se centrou basicamente em dois jornais que circulavam pela cidade de Curitiba, então, naquela época, o jornal A República e o jornal Diário da Tarde. Então, eram dois jornais que tinham uma circulação bem grande. E, bom, a pesquisa, então, se centrou, assim, em os dois esportes que a gente tinha, então, atividade que tinha cobertura por esses dois jornais. Então, era tanto o futebol quanto o turf, que, enfim, eles... Então, estava tendo, então, o campeonato da Associação Paranaense de Desportos naquele contexto. E basicamente, então, a cada final de semana tinha então essa cobertura. Óbvio, naquela época não tinha assim uma sessão inteira de duas, três páginas dedicadas aos esportes. Era uma coluna bem pequenininha, centrada às vezes na primeira, às vezes na segunda página, né, desses jornais. E quanto ao turf, a mesma coisa, assim, o turf até tinha um pouco mais de espaço, assim, mas não era todo final de semana que tinha corrida no Jockey Club. E em certo momento, assim, a gente percebe que assim, ele tem quando a gente percebe assim que os jornais em si, eles estavam muito focados assim em falar assim do desfecho da Primeira Guerra Mundial, do conflito que estava tendo entre o Chile e o Peru na questão da fronteira lá. E aí acontece que quando a gripe começa a chegar no Brasil, começa a ganhar destaque também de que forma ele vai chegar em Curitiba, né? E então eles todos os dias eles colocam mensagens de telégrafos vindo do Rio de Janeiro e de São Paulo, que foram onde a gripe espanhola chegou primeiro, e tinha muito essa preocupação assim de quando ela iria chegar. E ela chegou mais ou menos ali então no final de outubro, início de novembro, e no dia mais ou menos ali pelo dia 25 de outubro foi lançado um decreto então que ele restringia então como é que é o funcionamento de cinemas e atividades de diversão. Ele não fala especificamente dos esportes, mas a gente percebe então que a partir daquela data, o futebol ele completamente desaparece dos jornais. Ele não fala em suspensão do campeonato em nenhum dos dois jornais. Ele só para de ser noticiado. A mesma coisa o Jockey Club. O Jockey Club, ele ainda, no final de semana, após o decreto, ele ainda tem uma corrida, né, de turf, porém, ele completamente, assim,
Depois também ele só vai ter notícia de outra corrida de Turf lá em abril de 1919. O futebol, mesma coisa, ele só vai ter notícia de retomada de jogos assim em janeiro de 1919, inclusive o campeonato de 1918, a final só veio a acontecer em fevereiro de 1919. Então, a gente tem essa questão assim de a gente tem muita pouca informação assim nos jornais. A gente inclusive algumas informações sobre como aconteceu o campeonato eu também encontrei numa revista do Rio de Janeiro assim que tinha um pouco mais de informações assim sobre o campeonato, porque que um colega meu que fez a pesquisa focada no Rio de Janeiro, ele me mostrou assim tipo, que tinha algumas informações e que eu não tinha encontrado, né, nos periódicos da cidade de Curitiba. E então, enfim, a gente também percebe, né, que os discursos assim em relação à reabertura de atividades econômicas, assim, ela estava bem próximas, assim, não tão próximas como a gente vê hoje, mas assim a gente percebe que tinha um conflito de interesses também, sabe? Tipo, o Jornal Diário da Tarde, ele tinha um cinema, o América Cine, que ele, enfim, fazia diversos anúncios nesse jornal e em certo momento apareceu lá uma coluna defendendo a reabertura dos cinemas, simplesmente porque a cidade de Curitiba parecia ser uma cidade muito morta sem seus cinemas, sabe? Tipo, discursos nesse sentido, assim, não levando em consideração tanto a questão da propagação da gripe e tudo mais, assim. Então, a gente pode dizer que, em relação aos esportes, parou simplesmente de ser noticiado na imprensa escrita na época. Então, por exemplo, no futebol, outubro aconteceu o último jogo e só em dezembro que noticiaram que houve uma paralisação, é isso? Exatamente. Inclusive, eles anunciaram ali mais ou menos pelo dia 15 de dezembro, agora não estou lembrado muito bem das datas, mas mais ou menos na metade de dezembro eles anunciam assim que estava começando a ter reuniões para a retomada do campeonato, e eles justificam o porquê de ter havido a paralisação, dizendo então que foi porque a direção da Associação Paranaense de Esportes havia sido contaminada pela gripe. Então, essa é a justificativa colocada para ter havido a paralisação. E o futebol voltou após 3 meses, então, outubro, novembro, dezembro, a gente pode dizer 3 meses. Qual era a situação de momento do Brasil e até de Curitiba com a gripe espanhola? O futebol voltou quando os casos já tinham paralisado, já tinham diminuído? Sim. Pelo que me consta aqui, tanto em Curitiba, assim, quando passou o pico da doença, o pico foi mais ou menos ali entre metade e fim de novembro e começo de dezembro, assim. Então, quando o pico já tinha passado, quando os jornais estavam começando a dizer que o número de mortes já tinha diminuído, né, devido à gripe espanhola, é que começou a ter a discussão sobre então a retomada do campeonato. No contexto brasileiro, a mesma coisa, assim, claro que algumas cidades ou outras, assim, teve cidades que continuaram com as práticas esportivas, assim, mas especificamente em Curitiba houve essa preocupação, assim, em retomar quando a situação já estava controlada, vamos dizer assim, o número de mortes já tinha diminuído drasticamente, o pico da doença já tinha passado na cidade e, enfim, era uma situação mais viável, assim, para a prática do campeonato. E o campeonato terminou depois de quanto tempo? Retornou em dezembro de 1918 e terminou quando? Na verdade, ele foi retomado oficialmente em janeiro, já no comecinho, dia 5 de janeiro. E ele terminou mais ou menos ali pela data de metade de fevereiro, assim, tendo a partida. Eu agora até. Ah, eu teria que ver aqui. Peraí.
Vendo aqui, ó, o último jogo, Britânia Internacional, isso? Isso aí, isso, Estádio do exatamente. Coritiba. É, exatamente. E, assim, uma coisa até que eu achei que faltou, assim, as fontes dizerem, assim, é a questão de público, assim, porque a gente percebe que antes da paralisação, a gente tinha muito essa questão, tipo, falando muito, assim, que era um grande público que acompanhava essas partidas, né? Então, era um potencial, né? Uma partida de futebol era potencialmente um disseminador do vírus, né? A gente percebeu que sim, teve público na partida final, não, né? Mas não dá a dimensão do quanto, assim, de pessoas que foram ver essa partida. E o Turf, que também era muito forte em Curitiba na época, você disse que já depois do decreto da prefeitura teve um evento de Turf no Jockey Club. Quais as informações sobre o Turf que você tem em relação a 1918? Então, quanto ao Turf, ele também, eu percebi assim que também tinha um grande público que ia assistir, inclusive na última corrida antes da paralisação, antes de não ter mais notícias, tem uma nota abaixo do anúncio, assim, dizendo assim, que eles estariam vendo outros lugares, no caso, um lugar alternativo também para estar vendendo as entradas, para evitar aglomeração. Então, a gente tem também essa preocupação, assim, percebe, né, que eles tinham essa preocupação de não estar fazendo aglomeração nos tickets, a gente nas bilheterias do Jockey Club. E, embora, esse foi um aviso que não tinha em outros momentos, assim, eu procurei desde muito antes, assim, né, para ver esses anúncios, para ver se alguma vez tinha acontecido alguma nota parecida, assim, né, e foi só especificamente naquela corrida. Em abril de 1919, quando volta, assim, eles já não tem mais também esse pedido, assim, né, para não ter aglomeração nas bilheterias. E, inclusive, o processo de retomada do Turf foi algo mais demorado, porque depois, lá em fevereiro de 1919, eu encontrei, assim, informações dizendo que a diretoria tinha mudado nesse contexto, assim, tudo mais. Então, por isso que demorou um pouco mais a retomada do que o futebol também. Então, a gente pode dizer que a principal diferença ali foi realmente a cobertura da imprensa, porque hoje em dia a gente vê a imprensa noticiando todas as informações em relação à paralisação, quando que pode voltar o esporte em Curitiba, e em 1918 a imprensa escrita estava com um outro foco e não falou muito sobre a paralisação do esporte em si, é isso? Exatamente, eles estavam muito mais, eles focavam, assim, né, na questão de como prevenir. Até, tipo, é interessante ver que naquela época a ciência tinha poucas informações sobre o que era um vírus, né, como é que elas se comportavam, mas eles já tinham noção, assim, né, de questões básicas de higiene, assim, questões de ter um distanciamento social, né, que a aglomeração seria um potencial disseminador do vírus. Porém, também tinha informações muito desencontradas, né? Então, quanto ao futebol, é isso, assim, a gente não tinha uma cobertura tão grande quanto tem hoje. Hoje é tipo as principais manchetes, geralmente estão focadas, né, na retomada. O próprio público espera por isso, né? Tipo, é algo que as pessoas, enfim, é algo que vende, né? É algo E que as você pessoas. acompanhou também as notícias um pouco antes ou até um pouco depois para ter uma ideia se foi realmente uma situação ali por conta da Primeira Guerra ou até por conta da pandemia que teve uma diminuição ali, teve um espaço curto do esporte nos jornais ou era mais ou menos assim uma rotina já nos jornais da época? Como assim?
Tipo, não sei, mesmo durante a guerra o campeonato estava rolando, assim. Não, em relação à cobertura da imprensa, se a gente teve uma diminuição ali em relação à cobertura do esporte por conta da guerra, por conta da pandemia, ou se era algo Ah. rotineiro, assim, se a gente pode dizer dessa forma. Não sei se você acompanhou Ah. alguma informação sobre isso. Não, pelo que eu acompanhei, era rotineiro, assim, era tipo, era o mesmo espaço, assim, sempre, sabe? Não teve diminuição, assim, nem nada. Foi, encontrei, assim, procurei desde das primeiras edições desses jornais, assim, que eventualmente eu acabava acessando, e o espaço era basicamente o mesmo, assim. Eduardo, mais alguma informação que você pode compartilhar com a gente em relação à cobertura da época, também sobre a paralisação do esporte em Curitiba durante a gripe espanhola em 1918? Não, então, eu acho, tipo, uma questão mais pessoal, assim, é que eu vejo, assim, que na época as pessoas tinham consciência do quanto, mesmo então a ciência sendo pouco avançada em relação aos dias de hoje, assim, a gente percebe, então, que se tinha uma consciência, assim, da importância de estar paralisando as atividades, de estar paralisando o campeonato, né? E enquanto hoje, assim, é quase uma falta de empatia a gente pensar em estar retomando um campeonato num momento que morre mais de 1.200 pessoas por dia, assim, sabe? Por causa de uma doença, assim, que é altamente contagiosa. E então, acho que a importância, assim, de estar fazendo, estar trazendo esse tipo de pesquisa, assim, né, para a gente demonstrar como, em outros momentos, a gente soube lidar com essas coisas e a gente também não estar repetindo os erros do passado, né, e a gente perceber que também copiar os bons exemplos do passado, né. Então, é basicamente isso, assim, né. Essa pesquisa nos ajuda a compreender o porquê que é importante essa paralisação que os campeonatos estaduais estão tendo agora, assim. E, bom, é isso. Eduardo, para a gente fechar, onde que a gente pode acompanhar mais no seu trabalho de historiador também? Bom, eu tenho esse trabalho, então, do Ludopédia, inclusive, todo. Temos então aí junto com o pessoal do estádio, né, várias colunas sobre essa questão da paralisação, sobre o futebol e a gripe espanhola, né. Tem trabalho sobre São Paulo, sobre o Rio de Janeiro, sobre Porto Alegre, sobre São Luís, sobre Santa Maria também. E também a gente tem um podcast no Spotify, que é o podcast Estádio UFSM, que, enfim, agora ele está paralisado por questão de a gente não estar podendo ir na rádio gravar, né, por toda a questão da pandemia, mas também é outro canal, assim, eu tenho a participação em alguns podcasts também, que a gente debate temas também relacionados não só ao futebol, mas em esportes em geral e temas que se interligam, assim. E, enfim, a gente tem as redes sociais também, né? A gente está no Twitter, no Facebook, que vocês podem nos acompanhar aí no Estádio UFSM. Legal, então, historiador Eduardo Santos Costa, muito obrigado pela entrevista. Nos contar um pouquinho da história de como que foi a paralisação do esporte em 1918 durante a gripe espanhola. A gente acompanha bastante em relação agora a 2020, na pandemia da Covid-19, mas a gente estava procurando também um pouquinho para saber a situação lá na pandemia de 1918, e você nos contou tudo aqui da história, um pouquinho desta paralisação do esporte em Curitiba há mais de 100 anos. Obrigado, Eduardo. Eu que agradeço, muito obrigado. Um abraço. Tá certo, então, esse historiador Eduardo Santos Costa. Muito legal, então, as informações do Eduardo. Então, o Campeonato Paranaense de 1918, que ficou paralisado de outubro até janeiro, voltou com o jogo entre Coritiba e Britânia, vitória do Coritiba 3-0, e o último jogo do Paranaense de 1918 foi em 26 de janeiro. O Britânia goleou o Internacional por 5-0 e conquistou o título do Campeonato Paranaense de 1918, que terminou apenas
em 1919. A tendência é que agora, em 2020, o calendário também apenas termine em 2021, mas com a disputa do Campeonato Brasileiro.